Outra coisa, né? Rendeu. O legal foi o Luca vibrando ali atrás, ó. Lembrando, né, que a gente chegou a 81 km por hora no máximo. Não vou mentir, ó, de 82. 82 foi? É. Passou só dois. Olha os cortezinhos. Quero. Como é que é, mano? Como é que é essa história aí, cara? Quando os caras falam, eu vi uma vez um fotógrafo, por isso que virou zoeira, né? Quem me fala isso pra mim hoje até hoje é um caprete. É dessa história? Aham. Uhum. Ah, porra. Mas, quero. Não vai botar essas... Fazendo lanchinho antes. Fazendo lanchinho antes de correr, né, cara? Chupando o negócio aí é foda, né? É bom, acho que se entrar no ciclo, então é bom, né? Dá uma olhadinha. Se é novo ainda, tu vai ter essa experiência. Ah, tá bom então. Tá bom. Primeira saída, mamute, como é que estamos? Vamos lá. Primeira saída. Será que eu consigo colocar uma GoPro no... Escolhi um horário bom pra sair, borracha. Meio-dia, sol a pino. Tranquilo. É melhor ainda pra mim. Hã? É melhor ainda pra mim. É, boa, mano. Obrigado. Será que conseguimos colocar a GoProzinha no Luca? Vamos! Acho que não deu espaço. Não tem o... Na hora não é coloca, Luca. Olha. Ah, mole. Olha isso! Opa! Vai! Opa! Ligou? Foi! Só cuida pra não passar na lama, né? Aqui tem espaço, cara. Não precisa frear. Vai, pra fazer curva. Tudo agora. Bota o pezinho pra cima. Tem lama lá, ó. Tem lama lá. Não é? Deve ser só uns barros. Vai, Luca. Acelera, meu! We'll be right back.
Legal, cara. E aí? Tá pronto, já aquecido pra ir pra pista? Ou vai dar mais uma volta aí? Vou dar uma volta. Então vai lá, dá mais umas duas voltas aí. Bota o pezinho pra cima. Ele já tem a manha já de quando desequilibra. Ele já bota o pé. Vai, Luca! Acelera, acelera! Luca! Acabou a bateria? Ah, então o borracha vai empurrar. Vem embora! Acabou a bateria! Vem. Ah, piloto! Deixa eu ver. Liga aí, deixa eu ver. Acabou a bateria! Ah, não, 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 não. Vem cá, vem com o papai na moto, o Luca vai, o borracha leva a bike. Segura a bike ali pra ele. Vai lá, vai lá. Segura. Segura forte. Segura. Segura forte. Ó. O copo tá aqui, segura aqui nesse botão. Segura. Segura com a outra mão aqui, ó. Aqui. Acabou o dia aí então, maninho. Mais um dia de treino, né, jovem? Graças a Deus, né? Bora. Treino e trabalho pra gente. Treino e trabalho, né, jovem? Isso é bom, né? Ótimo. Ótimo. Rapaziada feliz, todo mundo andou, todo mundo transou, como a gente fala, né, jovem? Temos que ficar fim do dia. Aí, né? E aí, Mamute? Fim do dia. Fim do dia. Tem mais alguma dia coisa não, aí, né? Não? Dos treinos. Dos treinos, é fim de treino, né? Ei, Gui. Fala aí, como é que estamos? Andou pra caralho hoje. Começando. Começar a treinar junto com o Luca. Tem que medir o progresso aí. Foda é quando o cara pega junto, né, cara? Pô, não, tá legal, cara. Pô, evoluiu muito num dia só aí, tá bom. Ótimo. Só pra caramba. Pensa. Dia quente também é bom pro cara dar uma... Não dá pra escolher, né? Então tá tudo certo. Reclamar de um dia desse aí tem que dar uma surra, né? É. Como é que é, chefe? Tchau pra galera aí. Tchau. Agradece pelo treino. Tchau. Bom treino. Bom treino. O que a galera tem que fazer, Luca? O que, que é? Ô, oh, acabar o vídeo. Ó, oh, galera, inscreve no canal, fala aí. Inscreve no canal. E o que mais? Deixa o like. E o que mais? Ativa o sininho. Bora, acelera. Acelera. Valeu.